E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Petra Mesquita aqui na Caras pra falar sobre Big Brother, né? Ontem, dia 25 de janeiro, os participantes já entraram na casa, já participaram de prova que durou aí mais ou menos 9 horas e inclusive falaram com o Thiago Leifert. Bom, mas hoje especificamente a gente veio falar aí de um casal que a gente começou shippando, mas digamos que a gente tá meio que já cansado, que é o Fiuk e a Juliette. Você já deve ter ouvido falar, né? Porque ontem a internet só falava disso. Então vem comigo que eu vou te contar alguns detalhes. Bora! Bom, vocês já devem saber, né, que obviamente, antes aí do BBB 21 começar, o programa abriu uma votação pra gente, pra galera aqui do público, começar aí a dar imunidade pra 3 pessoas do camarote e 3 pessoas do Pipoca. Bom, inclusive, né, além da imunidade, eles também teriam aí o poder de, entre eles, se reunir e escolher uma pessoa pra ir pro paredão. Os escolhidos, então, pra serem imunes aí foi Fiuk, Projota e Vitube do Camarote. E do grupo Pipoca foi Juliette, Arthur e Lumena. Eles 6 diferentes aí, né, dos 14 participantes, não foram pra casa, assim, oficial. Aquela casa que a gente bem conhece do BBB. Eles foram, na verdade, pra uma casa menorzinha e aí ficaram meio que sem entender porque estavam separados aí dos outros participantes. Então, em meio a teorias e especulações, né, entre os 6 participantes ali, começaram alguns flertes, assim, alguma troca de olhares entre Fiuk e Juliette. Os dois trocaram aí diversos abraços, né, diversas cantadas e tudo mais. Mas aí, gente, teve uma hora que a galera começou a ver que tava passando um pouquinho do limite, principalmente da parte de Juliette. E aí a internet, né, como sempre, não perdoou. No começo, os dois estavam brincando bastante, tava tudo muito legal e tal, mas aí acontece que a advogada perdeu um pouquinho aí a mão. Começou a ser bastante esse negócio do flerte. Até planejar casamento teve, viu? Pois é, gente, em menos de 12 horas dentro da casa, ela falou que já tinha arrumado um namorado no BBB. Imitou, inclusive, como é que seria Fábio Júnior, o pai, né, de Fiuk, entrando aí com as alianças no casamento deles. E ainda declarou que Vitube seria a filha do casal. Bom, e apesar dela falar, né, disso tudo, e sempre ficava aí entre a brincadeira e a verdade, Fiuk também acabou entrando na onda e flertando com o advogado. Ele disse que ela fazia ele rir e que isso era bom. E que ela podia, inclusive, sempre abraçar ele. Bom, gente, mas acontece que o chip exatamente acabou assim antes mesmo de acontecer aqui fora. Todo mundo que tava aí torcendo pro casal, tava falando, tava curtindo, né, esse flerte e tudo mais, começou a não curtir tanto. A galera começou a falar que não aguentava mais a forçação de barra de Juliette e acabaram ficando aí cansados do casal que nem existiu. Bom, e hoje de manhã, viu, gente, Juliette aí mal descansou, mal acordou e já começou a falar sobre filhos com Fiuk. Como eles teriam aí traços bonitos. Aí Fiuk começou a falar pra ela ficar calma, pra ir com calma com tudo isso. O Projota que tava ouvindo isso tudo, né, começou a falar aí pra Juliette ficar tranquila, porque parecia que Fiuk tava assim meio retraído após descobrir que Carla Dias estava no BBB 21. Pois é, gente, aí você vai me perguntar, Pietra, mas como que eles sabem que a Carla Dias está no BBB 21? Erro da produção, gente, aconteceu isso, exatamente. O que era pra ser, né, pra passar aí na casa principal, no telão escrito Carla Dias Confessionário, acabou sendo na casa aí da galera que tava imune. Que vale lembrar, né, que não sabem de nada que tá acontecendo na casa principal, não sabem os participantes, não sabem de nada. E olha, logo que o Projota viu, ele contou pra Juliette que falou o seguinte, olha só. Ela é linda, né? Perdi o Fiuk. E olha, aqui fora, até as irmãs do Fiuk, a Cléo Pires e a Tainá Galvão, foram aí até as redes sociais pra falar sobre esse suposto relacionamento. A atriz falou que seu irmão era um galã mesmo e respondeu um tweet da Tainá Araújo dizendo o seguinte: mais uma cunhada, será? Depois ela foi pros seus stories falar que a galera tava todo mundo pensando aí em bobagem e tudo mais, mas que o Fiuk é apenas um menino muito carinhoso e que ele não tava dando em cima da Juliette. Ela ainda falou, gente, que pode ser que role, tá? Alguma coisa e tudo mais, mas que ele não tá dando em cima da participante, gente. Já a Tainá foi um pouquinho aí mais afrontosa, né? Porque em uma foto no seu story, ela escreveu o seguinte: e filhinha, calma. Bom, a gente quer saber então a opinião de vocês. O que vocês acham disso tudo? Já estão cansados aí desse tal casal? Se a gente pode falar que é casal ou não casal? O que vocês estão achando disso? Obviamente, né, gente, que no Twitter ninguém perdoou e diversos memes foram feitos. Inclusive, algumas pessoas chegaram a comparar Juliette com o Vitor Hugo, do BBB 20, né? Que tentou aí fazer um trisal com o Gui e com a Gabi Martins. Outras pessoas foram pedir desculpas publicamente por terem shippado aí, né, os dois algumas horas atrás. E outros ainda pegaram algumas filmagens
que mostra Fiuk assim um pouco cansado dessas brincadeiras de casal e revirando os olhos ainda. Bom, gente, ainda bem, né, que o brasileiro existe e os memes de reality show estão aí sendo atualizados. É isso, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de saber um pouquinho mais aí sobre esse primeiro dia de BBB e principalmente sobre essa tour de Juliette e Fiuk. Vamos ver quais são os próximos capítulos, né? E aquele nosso famoso pedido, né, gente? Curte aí o nosso vídeo, se inscreva no nosso canal e também ative o sininho pra ficar por dentro aí, pra receber já as notificações e ficar por dentro de tudo que acontece no mundo dos famosos, tá bom? Um beijo, a gente se vê em breve. Tchau, tchau.